Todos de pé para o início da Santa Missa. Seja bem-vindo e vamos oferecer essa missa também pela sua vocação sacerdotal. E vamos rezar também pelos nossos irmãos falecidos, Valdir de Andréia Silva, um mês, e Ledenir dos Santos, dois meses, pedindo que Deus acolha no seu reino e aos seus familiares dê o dom do consolo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Deus da esperança que nos cumula de alegria e paz em nossa fé, pela ação do Espírito Santo, esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Caros irmãos e irmãs, hoje é domingo, dia dedicado ao Senhor. Momento no qual nós tiramos uma hora do nosso dia para louvar e bendizer o nosso Senhor. São Paulo uma vez afirmou: deixo de fazer o bem que quero para fazer o mal que não quero. E com isso ele reflete a nossa realidade de pecado. Portanto, convido a todos a fazermos um instante de silêncio. Vamos nos colocar na presença do Senhor, pedindo perdão pelas nossas faltas, para assim participarmos mais dignamente deste santo sacrifício. E agora juntos, confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Senhor, que oferecestes o vosso perdão a Pedro arrependido, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, que prometestes o paraíso ao bom ladrão, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, que acolheis toda pessoa que confia na vossa misericórdia, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Rezemos juntos: glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por ele amados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos,
nós vos damos graças por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estais à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Oremos. Ó Deus, sois o amparo dos que em vós esperam, e sem o vosso auxílio, ninguém é forte, ninguém é santo. Redobrai de amor para conosco, para que, conduzidos por vós, usemos de tal modo os bens que passam, que possamos abraçar os que não passam. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Agora, em silêncio, vamos ouvir a palavra de Deus. Leitura do primeiro livro dos Reis. Naqueles dias, em Gabaon, o Senhor apareceu a Salomão em sonho durante a noite e lhe disse: pede o que desejas e eu te darei. E Salomão disse: Senhor meu Deus, tu fizeste reinar o teu servo em lugar de Davi, meu pai. Mas eu não passo de um adolescente que não sabe ainda como governar. Além disso, teu servo está no meio do teu povo eleito, povo tão numeroso que não se pode contar ou calcular. Dá, pois, ao teu servo um coração compreensivo, capaz de governar o teu povo e de discernir entre o bem e o mal. Do contrário, quem poderá governar este teu povo tão numeroso? Esta oração de Salomão agradou ao Senhor. E Deus disse a Salomão: já que pedistes esses dons, e não pedistes para ti longos anos de vida, nem riquezas, nem a morte de teus inimigos, mas sim sabedoria para praticar a justiça, vou satisfazer o teu pedido. Dou-te um coração sábio e inteligente, como nunca houve outro igual antes de ti, nem haverá depois de ti. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Como eu amo, Senhor, a vossa lei, vossa palavra. Como eu amo, Senhor, a vossa lei, vossa palavra. É esta parte que escolhi por minha herança, observar vossas palavras, ó Senhor. A lei de vossa boca para mim vale mais do que milhões em ouro e prata. Como eu amo, Senhor, a vossa lei, vossa palavra. Vosso amor seja um consolo para mim, conforme o vosso servo prometeste. Venha a mim o vosso amor e viverei, porque tenho em vossa lei o meu prazer. Como eu amo, Senhor, a vossa lei, a vossa palavra. Por isso amo os mandamentos que vos destes, mais que o ouro, muito mais que o ouro fino. Por isso eu sigo bem direito às vossas leis, detesto todos os caminhos da mentira. Como eu amo, Senhor, a vossa lei, a vossa palavra. Maravilhosos são os vossos testemunhos. Eis porque meu coração os observa. Vossa palavra, ao revelar-se, me ilumina. Ela dá sabedoria aos pequeninos. Como eu amo, Senhor, a vossa lei, a vossa palavra. Leitura da carta de São Paulo aos Romanos. Irmãos, sabemos que tudo que contribui para o bem daqueles que amam a Deus, daqueles que são chamados para a salvação, de acordo com o projeto de Deus, pois aqueles que Deus contemplou com seu amor, desde sempre a esses Ele predestinou a serem conformes à imagem de seu Filho, para que este seja o primogênito numa multidão de irmãos.
aqueles que Deus predestinou, também os chamou. E aos que chamou, também os tornou justos. E aos que tornou justos, também os glorificou. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Fiquemos de pé para a proclamação do Santo Evangelho. Aleluia, aleluia. Ele está no meio de nós. Proclamação do Santo Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus a seus discípulos: o reino dos céus é como um tesouro escondido no campo. Um homem o encontra e o mantém escondido. Cheio de alegria, ele vai, vende todos os seus bens e compra aquele campo. O reino dos céus também é como um comprador que procura pérolas preciosas. Quando encontra uma pérola de grande valor, ele vai, vende todos os seus bens e compra aquela pérola. O reino dos céus é ainda como uma rede lançada ao mar e que apanha peixes de todo tipo. Quando está cheia, os pescadores puxam a rede para a praia, sentam-se e recolhem os peixes bons em cestos e jogam fora os que não prestam. Assim acontecerá no fim dos tempos. Os anjos virão para separar os homens maus dos que são justos e lançarão os maus na fornalha de fogo. Aí haverá choro e ranger de dentes. Compreendestes tudo isso? Eles responderam: sim. Então Jesus acrescentou: assim, pois, todo mestre da lei que se torna discípulo do reino dos céus é como o pai de família, que tira do seu tesouro coisas novas e velhas. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Podemos sentar para a nossa reflexão. Queridos irmãos e irmãs, eu vou iniciar esta minha homilia partindo desse belo refrão do Salmo responsorial que há pouco tempo nós acabamos de proclamar, que diz o seguinte: eu amo, Senhor, vossa lei e a vossa palavra. E esse refrão, ele deve ser levado para nossas casas, para que possamos colocar em prática o que nós rezamos através dele. Portanto, esse salmo convida a mim, a vocês e a todos nós a colocarmos a palavra de Deus no centro da nossa vida, a colocarmos no centro da nossa vida as leis do Senhor. E é interessante que o verbo utilizado é amar. Alguém poderia perguntar: mas padre, eu não poderia simplesmente gostar? Gostar é muito pouco, porque existe uma diferença entre amar e gostar. Gostar significa que algo me atrai, que me dá prazer, mas que não é importante para mim. Vou dar um exemplo. Eu gosto de laranja. Eu pego a fruta, saboreio, mas quando eu termino, eu jogo fora o bagaço, porque não é importante. O amor é diferente.
O amor não é utilizar para o meu prazer, mas o amor significa fazer bem ao outro. É você querer bem ao outro, sem esperar nada em troca. E o amor não descarta as pessoas, pelo contrário, procura acolher. Por isso que a gente sempre deve basear as nossas relações no amor. Qual é o mandamento que Jesus resumiu? Amar a Deus sobre todas as coisas, que é mais próximo como a nós mesmos. Não é simplesmente gostar, mas é amar. E é esse verbo que o refrão de hoje nos convida a amar a palavra do Senhor, a querer bem a palavra do Senhor, a não desprezar essa palavra, descartar esta palavra, mas permitir que essa palavra transforme nossa vida. Por isso que eu sempre ensino nas nossas comunidades, da nossa paróquia, o valor que devemos dar à palavra do Senhor. Seja em nossas casas, na nossa vida individual, mas também na liturgia, na missa, a importância de ouvir a palavra, a importância de ouvir a homilia, porque é Deus que fala para nós. Então hoje, meus queridos, vamos tirar esse propósito para a nossa vida: amar de todo o nosso coração a palavra de Deus e a sua lei, porque a palavra nos conduz para o céu. E hoje, de uma maneira muito bela e simples, esta palavra mostra para cada um de nós o que deve ser prioridade na vida do ser humano. E é importante nós recordarmos qual é a prioridade em nossa vida, porque para muitos, para a nossa sociedade, a prioridade é o prazer, é o poder, é o apego aos bens materiais, ao dinheiro, mas tudo isso passa. Quando nós morremos, tudo fica. Eu até costumo brincar, até o nosso corpo fica. A gente não leva o corpo vai se unir à alma no final dos tempos, na ressurreição final. Mas enquanto isso não chega, a gente deixa ele aqui, leva para Deus só a nossa alma. Então, nessa sociedade em que se valoriza só as coisas materiais, que certo são importantes, não vamos negar, por exemplo, eu preciso do dinheiro para viver, para me alimentar, para comprar remédio, a própria igreja precisa da ajuda financeira para se manter. Mas isto não é prioridade. A prioridade é abrir o coração a Deus. E como eu dizia, a palavra do Senhor hoje, de uma maneira muito simples, mostra a cada um de nós qual é a prioridade na vida de um ser humano. Então vamos ver agora o que essa palavra nos ensina. E eu começo com a primeira leitura. Que leitura bonita, porque ela apresenta para nós o adolescente rei Salomão. Salomão era um príncipe, sabia que ele iria um dia ser rei, mas de repente seu pai Davi morreu e ele assumiu o trono. E quando ele assume o trono, ele percebe que missão bela, mas difícil, que ele teve que assumir: um adolescente. E é bonito que esse adolescente é um rapaz de fé, se coloca diante do Senhor e conversa com o Senhor em sonho. E Deus pergunta para ele: o que você deseja?
rapaz de oração, pede para Deus o seguinte: Senhor, me dê o dom da sabedoria, para que eu possa governar bem o vosso povo, para que eu possa ser um grande rei que promove a justiça, a paz e etc. Que oração bonita esse adolescente fez. Ele compreendeu que a missão do rei não é dominar, mas para servir. Quando você estuda as monarquias, é interessante que existe um juramento que os reis deveriam colocar em prática. Mas eu vou repetir, porque é um juramento muito bonito que se faz, que é o seguinte: aquele que sobe ao trono promete diante de Deus o seguinte: prometo diante de Deus servir o meu povo por toda a minha vida, seja ela longa ou curta. Vejam, o rei não é aquele que manda, mas é aquele que serve o seu povo. E da mesma maneira que quando alguém se casa, assume um compromisso para a vida toda, assim também era o rei. Assumia um compromisso com o seu povo a vida inteira. E é bonito que isso refletia até mesmo na Igreja Católica. O pessoal mais experiente se lembra que quando um padre ia para uma paróquia, ele só saía morto. E por quê? Porque o padre, naquela época, tinha essa ideia. O padre se casava com a sua paróquia e não a separava dela. Era uma ideia bonita, né, que antigamente se tinha. Mas é essa ideia justamente de servir durante toda a vida, servir com compromisso, servir com amor. Por isso que não se desce da cruz, se deve ser fiel até o fim. E o rei Salomão entendeu isso, que essa é a missão do rei. Uma outra coisa bonita, não sei se vocês sabem, por que o rei usa uma coroa na cabeça? Para se mostrar? Não. Para dizer que tem poder? Não. A coroa é de um simbolismo muito belo. A coroa é feita de ouro. E por que ela é feita de ouro? Para dizer ao rei o seguinte: lembra que o seu tesouro não é os bens materiais, mas é o seu povo. Por isso que Jesus é rei e carrega a coroa de ouro na sua cabeça. Só que Jesus tem uma transição. Antes de morrer, ele carregou o quê? Uma coroa de espinhos. Esses espinhos eram toda a humanidade marcada pelo pecado. Só depois que ele morre e ressuscita, essa coroa de espinhos passa para ser o quê? Uma coroa de ouro. Por quê? Aquele povo perdeu o pecado, foi purificado por Deus e de espinhos se tornou ouro, porque foi lavado pelo sangue do Senhor. Então, quando o rei coloca a coroa de ouro em sua cabeça, tem um simbolismo bonito, dizendo: lembra-te, rei. Por isso que está na cabeça, para lembrar. Lembrar ao rei que o seu verdadeiro tesouro é seu povo, e a ele ele deve servir. E tudo isso eu estou falando para que a gente entenda a oração de Salomão. Ele compreendeu muito bem isso. Essa era a sua missão. E ele tinha medo de não ser fiel, e fez essa oração tão bonita. E por isso Deus o recompensou dizendo: vou te dar em dobro, seu trono será estável, seu reino terá paz, prosperidade, porque você pediu a sabedoria. E agora a gente passa para a segunda parte.
O que que essa leitura tem a ver com a minha vida, com a nossa vida? Nós também devemos pedir a Deus o dom da sabedoria. E o que que é o dom da sabedoria? É fazer as coisas certas. Pedir a Deus é isso. Claro que sábio, a gente lembra, é uma pessoa que estuda muito, é também. Mas a sabedoria na Bíblia vai além disso. Significa que é uma pessoa que avalia as situações de acordo com a vontade do Senhor. Então, peçamos esse dom ao Divino Espírito Santo. E hoje em dia, como é necessário termos essa virtude da sabedoria? Porque as pessoas, por exemplo, falam sem pensar. E por isso que a gente vê tanta coisa triste sendo falada por aí. Desculpa a brincadeira, basta você ver o Fofoca Book. Nem chamo mais de Facebook, Fofoca Book. É tanta bobagem. Críticas, perseguições, etc, etc. Podendo utilizar esse meio para evangelizar. Então, por que falta justamente esse dom da sabedoria? Esse momento de falar, o momento de calar também, fazer silêncio, o momento de agir, o momento de recuar. Então, é esse dom que nós precisamos ter em nossa vida para ajudar a nós mesmos e ao próximo. E depois o Evangelho, que mostra para nós tantas virtudes bonitas que devemos praticar. Quantas prioridades devemos ter na nossa vida? A primeira é a sabedoria. E o Evangelho fala de outras prioridades. E Jesus fala qual é a prioridade, falando de parábola. O que é uma parábola? É uma história, como é, que Jesus fala para tirar um ensinamento para a nossa vida. E hoje ele fala, um homem encontrou um tesouro no terreno. Ele vende tudo o que tem para pegar o terreno e ficar com o tesouro. O homem trabalha com pérolas, descobriu uma pérola maravilhosa, vende tudo o que tem para ter aquela pérola. E assim Jesus conclui dizendo, assim deve ser vocês, buscando o reino de Deus. Ou seja, o reino de Deus deve ser uma prioridade em nossa vida. E aí você me pergunta, padre, o que é o reino de Deus? Primeira coisa, reino de Deus significa quando colocamos Deus como Senhor da minha vida. Por que eu vim hoje a missa no domingo, mesmo com pandemia, mesmo acordando mais cedo, porque Jesus é importante para a minha vida. Nenhum de nós está aqui obrigado. Então, por que estamos aqui? Porque Deus é importante na minha vida. Eu acho importante vir à missa no domingo para agradecer ao Senhor pela semana que passou, para entregar a semana que se inicia, porque Ele é importante para mim. Esse é o primeiro passo para proclamar Deus como Senhor da minha vida. E não só proclamar, mas procurar viver. O homem que faz tudo para comprar o terreno e a pérola, significa nós, seres humanos, que devemos fazer de tudo para ficar na presença de Deus, inclusive nos convertendo, lutando contra o pecado, para que o Senhor reine em nosso coração, porque Ele é a nossa prioridade. É interessante também que depois Jesus fala de uma parábola diferente, falando do pescador que pega peixes bons e peixes de uma qualidade não muito boa. E depois ele separa. Os bons guarda
os que não presta joga fora. Claro que isso é uma linguagem figurada. Jesus está falando aqui do juízo final, onde todo ser humano se apresenta diante do Senhor e vai receber aquilo que plantou. Quem plantou o bem vai colher o bem. Quem plantou o mal vai colher o mal. Então, devemos colocar Deus como prioridade para que possamos nos converter, para que possamos realmente sermos pessoas que praticam a palavra do Senhor, para que a gente nunca pratique em nossa vida o mal. Hoje em dia, nós vivemos em uma sociedade, desculpa que eu vou falar, profundamente má, onde se dá valor à vingança, ao ódio, à falta de amor, à violência, à corrupção e por aí vai. E nós devemos ter muito cuidado para que essas sementes do mal não entrem em nossa vida. Devemos estar atentos, meus queridos, porque o mal é terrível. Sem a gente permitir, ele entra na nossa vida. E quando a gente percebe, ele domina a nossa existência. Não vamos praticar o mal. Lembremos daquele exemplo que eu falei na vida do Papa João Paulo II. O mal destrói a si mesmo. É como um bumerangue, né? Bumerangue que você joga, ele roda, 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 roda e vai aonde? Volta para você. Assim é o mal. Quem pratica o mal pensa que vai se dar bem. Mas o mal vai, faz o quê? Volta para a vida daquele que praticou o mal. Quem planta o mal, colhe o mal. O mal destrói a si mesmo. Eu achei bonita uma homilia do Papa Bento XVI, que dizia o seguinte sobre o juízo final: se alguém fica triste, porque, palavras do Papa, se alguém fica triste porque parece que o mal está triunfando, olhe para a cena do juízo final, porque ali o mal é vencido. Não desanimemos, porque Deus vê tudo. E é isso que nós devemos tomar consciência. Deus vê tudo. E para encerrar a homilia, é interessante a última frase de Jesus, que diz: o mestre da lei é como um pai de família, que tira do seu tesouro coisas novas e coisas antigas. Que bonito isso. Quem é o mestre da lei? Era a pessoa que estudava a palavra. E esse mestre da lei deve ser todos nós, que lemos a palavra, que ouvimos a palavra, que procuramos realmente praticar a palavra. Devemos ser esses mestres da lei, que tiram deste tesouro coisas novas de coisas tão antigas. A palavra de Deus, ela é antiga. Quantos anos tem a palavra do Senhor? Ela relata fatos que aconteceram no passado. Mas é bonito que, apesar dela ser antiga, ela é o quê? Atual. Todo domingo a gente atualiza a palavra, porque nós somos esses mestres da lei, que diante das coisas antigas trazemos coisas novas. E assim a gente termina a homilia, agradecendo a Deus por essa bonita palavra, pedindo a intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, e que possamos continuarmos firmes na nossa fé, apesar de tantas dificuldades. Amém. De pé, rezemos juntos. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso,
Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou no terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Confiantes em Deus, nosso Pai, apresentemos-lhes as nossas preces comunitárias, dizendo: venha a nós, Senhor, o vosso reino. Venha a nós, Senhor, o vosso reino. Cumulai, Senhor, a Igreja de Sabedoria, para que seja sempre fiel depositária e divulgadora dos tesouros do vosso reino, nós vos rogamos. Venha a nós, Senhor, o vosso reino. Formai em nossos governantes o espírito sensível e sábio, para que governem com justiça e instaurem políticas públicas consistentes em favor dos mais pobres, nós vos rogamos. Venha a nós, Senhor, o vosso reino. Iluminai todos os que amam a justiça e por ela trabalham, para que contribuam com inteligência à construção da sociedade humana fraterna, nós vos rogamos. Venha a nós, Senhor, o vosso reino. Dai ao vosso povo um coração aberto à vossa palavra, para que saiba discernir e cultivar os valores que edificam o vosso reino, nós vos rogamos. Venha a nós, Senhor, o vosso reino. Abençoai os avós que neste dia a eles dedicado, para que sejam amados e acolhidos com carinho por suas famílias e pelas instituições que estão a serviço deles, nós vos rogamos. Venha a nós, Senhor, o vosso reino. Atendei, Pai, esses nossos pedidos, por Cristo nosso Senhor. Amém. E agora, sentados, cantemos juntos o hino do ofertório. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício,
para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Acolhei, ó Pai, os dons que recebemos da vossa bondade e trazemos a este altar. Fazei que estes sagrados mistérios, pela força da vossa graça, nos santifiquem na vida presente e nos conduzam à eterna alegria. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário o nosso dever e salvação dar-vos graças e bendizer-vos, Senhor Pai Santo, fonte da verdade e da vida, porque neste domingo festivo nos acolhestes em vossa casa. Hoje vossa família, para escutar vossa palavra e repartir o pão consagrado, recorda a ressurreição do Senhor, na esperança de ver o dia sem ocaso, quando a humanidade inteira repousará junto de vós. Então, contemplaremos vossa face e louvaremos sem fim a vossa misericórdia. Por isso, cheios de alegria e esperança, unimos-nos aos anjos e a todos os santos, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. A palavra que nós ouvimos agora se torna carne. Participemos então com muita fé desse momento. Vamos rezar a oração eucarística de número 2. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito Santo, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai a vossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Salvador do mundo, salvai-nos, vós nos libertastes pela cruz e ressurreição. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir.
Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a bem-aventurada Virgem Maria, Mãe de Deus, o bem-aventurado São José, seu castíssimo esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, o vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Rezemos com amor e confiança a oração que o Senhor Jesus nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vós é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Rezemos juntos, Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eu sou a luz do mundo. Quem me segue não andará nas trevas, mas terá a luz da vida. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Por favor, continuemos em pé para algumas orientações sobre a Sagrada Comunhão. Meus caros, chegamos agora ao momento da Santa Comunhão e eu gostaria de lembrar do nosso dever sagrado de participar da Santa Missa. Nós não somos do grupo de risco, então é o nosso dever sagrado participar da missa todo domingo para louvar e bendizer o Senhor. Também não se esqueça de quem for comungar de tirar sua máscara. A comunhão será dada preferencialmente na mão, mas não se esqueçam de olhar quem for comungar na mão, se fica partículas do sacrossanto corpo do Senhor. Eu sempre falo, comunhão na mão deve ter cuidado dobrado,
que principalmente nós que estamos em obra na igreja, para não cair nenhuma partícula, para não se perder o precioso, o sacrossanto corpo do Senhor. Então você recebe, pega com todo cuidado, comunga na frente do padre ou do ministro e com atenção olhe se a sua mão tem fragmentos do corpo do Senhor. Se tiver, você coloca o dedo de uma maneira suave, conduz até sua boca, porque aqui está a presença do Senhor Jesus. Nós vamos fazer 3 procissões de comunhão, uma aqui no meio, outra no meu lado esquerdo, outra no meu lado direito, cada um vai se posicionar. Sacrário meu.
e aqueles que são do grupo de risco, que participam pelas redes sociais, a nos unirmos em oração. Rezemos uns pelos outros, pedindo a Deus pela nossa fidelidade, agradecendo ao Senhor por termos ouvido Sua palavra, de termos visto a Sua presença na Eucaristia. Vamos também, aqueles que acompanham nas redes sociais, realizarem a sua comunhão espiritual, pedindo a Deus que possam também ser fiéis e que possamos estar sempre na presença do Senhor. Amém. Recebemos, ó Deus, este sacramento, memorial permanente da paixão do vosso Filho. Fazei que o dom da vossa inefável caridade possa servir a nossa salvação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Rezamos também pela alma de Valdir, que completa o mês de falecimento, e Ledenir, 2 meses, pedindo que Deus acolha no seu bem, aos seus familiares e o dom do consolo. A todos nossas orações e sentimentos. Amém. Agora vamos fazer a oração a São Miguel Arcanjo e depois a Nossa Senhora. São Miguel Arcanjo, defendei-nos neste combate. Sede nosso auxílio e proteção contra as maldades e ciladas do demônio. Dante humildemente vos pedimos. Que Deus sobre ele impere, e vós, príncipe da milícia celeste, por este poder divino, precipitai no inferno a Satanás e aos outros espíritos malignos que andam pelo mundo procurando perder as almas. Amém. Ó augusta Rainha dos Céus e Senhora dos Anjos, que recebestes de Deus o poder e a missão de esmagar a cabeça de Satanás, nós vos pedimos humildemente, enviai as legiões celestes para que, sob as vossas ordens, elas persigam os demônios, combatam-nos em toda parte, reprimam a sua audácia e os precipitem no abismo. Quem é como Deus? Santos, anjos e arcanjos, protegei-nos e defendei-nos. Ó boa eterna Mãe, vós sereis sempre o nosso amor e a nossa esperança. Ó Divina Mãe, enviai os vossos anjos para que nos defendam e afastem de nós o cruel inimigo. Assim seja. Amém. Ave Maria. Cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora, Mãe da Igreja, rogai por nós. Vou pedir que todos se sentem para poder dar alguns avisos. Os avisos são pouquíssimos.
Como vocês podem estar reparando, nós iniciamos na segunda-feira passada a reforma do piso da nossa igreja do Sagrado Coração de Jesus. Esse piso foi colocado há 25 anos atrás, 25, 26, né, logo que terminou a construção, e não passou por uma manutenção forte como essa que estamos realizando. Então, se a gente não realizasse essa reforma, o piso ia acabar se perdendo. Então, nós iniciamos esta obra. A gente pede só desculpa, né, pelos pequenos incômodos, né, mas a obra é assim mesmo. E quando tudo estiver pronto, a nossa igreja vai estar como foi no passado, toda brilhando, bonita, seja na parte interna, seja na parte externa também. Essa semana termina-se algumas partes da pintura. E vou pedir, quem puder nos ajudar com uma contribuição, nós temos aqui na frente esse pequeno baú escrito obras. O dinheiro que nós vamos arrecadar, nós vamos pagando os homens, já demos uma parte, mas falta ainda pagar o resto do trabalho. Também o dinheiro das máscaras que estamos vendendo está ajudando na reforma da nossa igreja. Aqui no nosso lado, perto do Santíssimo, está a cestinha do dízimo. Quem puder pode colocar sua ajuda. E nas portas da igreja, nós colocamos ali duas cestinhas. Vai ficar do lado duas pessoas da nossa pastoral da acolhida, e você coloca ali a sua ajuda para fazer a manutenção da nossa igreja, como pagamento de luz, telefone, funcionários, material de limpeza, porque para manter uma igreja desse tamanho são muitos gastos. Agradeço a todos que têm nos ajudado. Deus abençoe sempre. Ao seminarista Lucas, seja bem-vindo, né? De vez em quando ele vem aqui vender o chá, mas hoje ele veio só nos visitar. Então seja bem-vindo, Deus abençoe sua vida, vocação sacerdotal. Amém. Vamos agora ficar em pé para encerrarmos a nossa celebração. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz, que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus.